5, 4, 3, 2, 1, vai. 50, esquerda 6, 30, virar direita, 90 graus. E esquerda 3, longa, abre sobre alto. E direita 5, longa, fecha para 2. E abre sobre alto. E esquerda 4. E direita 5. E esquerda 4, não cortar. E direita 3, fecha. E esquerda 5, longa, fecha para 4. E direita 4, sobre alto, longo, fecha. E esquerda 5, longa, asfaltada. 80. Cascalho. Plano pelo meio, sobressalto. 80. Mata burro. E direita 3. E esquerda 3, longa, fecha. 30. Alto, salto pelo portão estreito, e direita 4, longa, abre, 80, plano pelo meio sobre alto, muito longo, 50, direita 6, 80, direita 6 sobre alto, longo, fecha, e esquerda 5, longa, fecha sobre alto, e direita 5 sobre alto, e esquerda 6, longa, direita 5, cautela, sobre alto, e esquerda 2, fecha, não cortar, estreita, e direita 6, e esquerda 2, fecha, e direita 3, longa, fechada, 30, 5, esquerda, 30, plano pelo meio, sobressalto, 30, direita 4, longa, abre, e esquerda 6, abre sobre alto, cautela, 30, esquerda 1, fecha, não cortar. E direita 6, sobre alto. E esquerda 3, e direita 5, sobre alto, fecha para 3. E esquerda 5, 30, alto, e esquerda 4, longa. E direita 4, longa, abre. Direto sobre junção, e esquerda 4, fecha, sobre alto, e direita 5, esquerda 6, 30, manter esquerda sobre alto, e direita 6, 30, e manter pelo meio sobre alto, e direita 3, fecha sobre alto, e esquerda 5, e direita 5, manter pelo meio sobre alto, 40, esquerda 3 sobre alto, extra longa, 50, direita 5 sobre alto, manter pelo meio sobre salto, 30, devagar direita 6 sobre alto e esquerda 1, e direita 2 longa, fecha para direita 90 graus sobre alto, e esquerda 1 longa, fecha,